Brasileiro, Cruzeiro e Corinthians se enfrentaram pela 20ª rodada. Jogo esse que foi no Mineirão e acabou o empate 1-1. Nada de vitória para ambas as equipes, até que o Cruzeiro ficou muito perto da vitória. Vou te falar melhor sobre isso. Antes de mais nada, deixa o likezão e se inscreve no canal. Pois bem, o primeiro tempo todo, aliás, quem mandou ali no primeiro tempo todo foi o Cruzeiro, né? O Corinthians pouco fez, na verdade nem finalizou direito, se finalizou foi com muito pouco perigo. Enfim, o Cruzeiro que foi para cima, obrigou o Cássio a fazer boas defesas em chutes do Wesley, do Arthur Gomes, enfim, mas não conseguiu abrir o placar na primeira etapa. E na segunda etapa, aliás, ainda assim conseguiu, né? Porque já no finalzinho da primeira etapa, aos 45 minutos, perdão, Papagaio, boa jogada, recebeu na área, bateu de primeiro no contrapé de Cássio, fez Cruzeiro 1-0. Aí sim, no segundo tempo, o Cruzeiro foi para cima, continuou indo para cima, mas não conseguiu o segundo gol. Perdeu boas oportunidades ali com o jovem atacante, agora não me lembro o nome dele. Enfim, ele chutou a bola no travessão. O Wesley também obrigou o Cássio a fazer outras boas defesas. Enfim, o próprio Papagaio, né, de novo. Mas o Corinthians foi para cima no finalzinho, já aos 53 minutos da segunda etapa, em boa jogada da esquerda ali. O Romero cruza para a área e o Mosquito antecipa o lateral esquerdo do Cruzeiro, cabeceia no canto, a bola ainda bate na trave e entra. O Corinthians sai de Minas Gerais com um empate heróico, já que não jogou nada. E o Cruzeiro, decepcionante, né? Poderia ter vencido a partida até por 2-0, 3-0, enfim, ainda tomou gol no final e cede o empate.